time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on modelagem de hoje, vou iniciar com a base da blusa. Você pode estar utilizando a base industrial, eu sei que tem vários alunos meus aí dos meus cursos que tem a base industrial, ou você pode estar utilizando a base simples que eu ensino aqui no canal, tá? Então a gente vai precisar dessa estrutura e eu vou copiar aqui no papel o contorno. Vou indicar aqui o ápice da minha pence. Eu já ensinei a colocar pence no método simples. Basicamente é isso daqui. Lembrando que o ápice da pence, ele indica o mamilo. Então a gente vai dar uma margenzinha de mais ou menos uns 3 centímetros aqui, pra gente não ultrapassar essa linha, essa margem aqui, porque temos a auréola do seio, né? Então o decote ele não pode ser muito profundo, tá? Vou começar então definindo a altura do meu decote do ponto mais alto do ombro. Eu escolhi aqui 19 centímetros. Vou vir com o meu esquadro botando essa medida bem aqui no centro. Agora eu vou centralizar o meu ombro. Então eu preciso ver aqui bem o meinho dele para que eu coloque a minha alça bem centralizada. Eu quero uma alça de 2 centímetros ou 3 centímetros. Então eu vou jogar 1,5 para cada lado a partir dessa medida do meio, para que eu não tenha minha alça caída para nenhum dos dois lados. Ela tem que descer bem centralizada. Eu vou pegar aqui uma régua curva e ao invés de fazer um decote assim, que normalmente a gente faz, eu vou fazer ele assim, olha, levemente baloado, como se fosse um decotezinho princesa, vindo em direção ao centro da alça. Se ultrapassar, não tem problema não. Aqui tem a medida da cava, que eu vou subir também nesse formato. Ao invés de fazer a cava assim, eu vou fazer ela assim. Então, eu vou vir até encontrar aqui a linha da cava. Tá vendo? Pronto. Então, aqui, essa daqui vai ser a distância que eu vou ter pra minha alça. É a medida que eu vou cortar a alça da frente. Então, a gente já tá começando a ter uma forma aqui, né? Aqui, eu vou voltar aqui com a minha base e vou marcar a parte de baixo, aqui o centro da minha pence, pra ela me orientar agora no que eu vou fazer. Eu quero um recorte bem no centro aqui do seio. Eu vou definir a altura dessa peça, contando com a alça. Bem aqui na parte de cima do ombro, eu vou definir a altura. Eu quero 40 centímetros de altura, porque eu ainda vou colocar um cozinho aqui. Então, ó, vou esquadrar aqui a minha cintura. E aqui nessa linha, eu vou colocar a circunferência, a medida da circunferência total dividido por 4. Eu vou querer essa cintura bem ajustada. Então, vou colocar aqui o valor total dividido por 4, meu 17. E vou ligar lá em cima na cintura, E vou ligar lá em cima na cava, não vou ligar com uma reta, tá? Vou ligar com uma leve curvinha assim, porque a nossa cintura, ela faz esse movimento. Vou ligar aqui na cava, mas nada muito acentuado, tá, gente? Bem suave. Agora, eu tenho que encontrar o centro aqui da minha cintura. Aqui é o meio. Então, eu tenho a ponta aqui mais alta do meu molde, o centro e a base. Então, aqui eu vou passar uma leve curva para poder ter um recorte. Você pode também vir com o recorte da cava. Então você encontra mais ou menos 1/3 da cava, pega o valor total daqui, divide por 3, não pode ser no meio, um pouquinho abaixo do meio, e faz um recorte princesa. Eu quero do centro. Então eu vou vir aqui. Tem que ser algo, gente, suave, tá? Eu vou pegar aqui minha curvinha de alfaiate. Ó, o mais importante é iniciar aqui e passar pelo centro. Não vai pegar aqui no meio da cintura, tá vendo? Não tem problema. Não vai dar defeito. Mas o recorte, ele tem que passar bem no centro do seio. Então, aqui eu tenho centro, frente, dobra do tecido. Essa aqui é a minha peça da frente central e eu vou cortar ela 2 vezes na dobra do tecido. Ela vai ficar inteira por fora e inteira por dentro, que é o forro. Aqui eu tenho a minha frente lateral e eu vou cortar 4 vezes. O meu fio reto é aqui no centro da frente. O fio reto daqui, eu vou marcar lá de cima do meu, da minha margem do papel. Vai passar aqui, ó. Então essa é a direção. Lembrando que aqui são medidas finais, a gente tem que acrescentar 1 centímetro de costura em todo o contorno. Então a minha peça da frente, ela tá quase pronta. Só que eu quero fazer, a partir desse recorte aqui, um detalhe. Sabe aquele detalhezinho que tem uma pontinha da barriga aparecendo?
Você pode fazer maior ou menor, fica a seu critério. Então, ó, já tá bem rabiscado aqui, mas acho que vocês vão conseguir entender. Vou mudar a cor, vou usar aqui um preto. Eu vou deixar aqui na parte de cima, vou deixar 8 centímetros. Aqui eu ainda vou amarrar um lacinho. Então, desse 8 aqui pra cá, eu vou descer com uma curva assim, ó. Dessa forma, tá? Então, só aqui que é o meu, que é a minha dobra do tecido. Só nessa pontinha aqui. Eu vou ter outra pecinha. Você quiser, pode deixar assim. Vai ficar esse tantão de barriga aparecendo. Eu não gosto, eu vou deixar menor. Então, eu ainda vou ter aqui uma pecinha nesse centrinho aqui, ó. Tô esquadrando aqui. Então, eu só botei isso aqui de pele pra fora. Vai ficar um pouquinho maior, porque eu ainda vou amarrar um lacinho aqui. Então, eu tenho aqui, ó, essa peça, que também é na dobra do tecido, tá? Fio reto. Vou cortar duas vezes na dobra. Tenho aqui essa peça aqui, que é a frente central. Também vou cortar duas vezes na dobra e tem a frente lateral. Então, eu vou descartar esse meinho aqui, tá ok? Ficou meio zoneado, mas vocês vão entender. Peça de trás agora, bem simples. Vou vir aqui, copiar a base. Colocar aqui, ó, o ápice da pence. Aqui, na peça de trás, eu marquei a altura, a mesma altura que eu marquei pra frente, eu botei 40 centímetros de altura. Quando eu copiei o molde base, eu marquei aqui o ápice da pence pra poder centralizar certinho o recorte. Peguei a mesma medida de cintura da frente, total dividido por 4, e marquei aqui até a altura da cava. Sendo que eu fui lá na frente e medi, ó, aqui já tem umas peças cortadas da frente, aqui é a minha lateral da frente. A mesma lateral tem que ser a das costas, tem que casar. Então, botei aqui na barra, ó, e eu vi que eu tinha que subir um pouco aqui a minha lateral e ajustar a cava. Então, é importante fazer isso para não dar erro lá na hora de costurar. Agora eu venho com o esquadro, e do centro costas aqui para dentro eu vou esquadrar. Vou acrescentar aqui esses 2 centímetros para a montagem do zíper no centro das costas. Então, eu coloquei 2 centímetros aqui. Nesse meio, nesse pontinho aqui onde era a pence das costas, eu venho com o esquadro aqui na base e vou marcar o recorte, tá certo? Então, aqui eu tenho costas centrais, vou cortar aqui, ó, as duas peças no fio reto. Aqui eu vou cortar 4 vezes, costas laterais, 4 vezes também. Sendo que eu vou subir um pouquinho aqui, em 2 centímetros, porque eu vou passar um elástico. Então, nessa parte de cima aqui, eu acrescento também uma medida, porque eu vou virar aqui. Quando eu for cortar isso daqui, a lateral, eu tenho que dobrar isso aqui pra dentro, tá? Vocês vão ver que vai fazer um biquinho aqui. Então, o molde de trás também tá pronto, ó. Vou cortar aqui pra vocês verem. Então, é esse desenho aqui. Se eu cortasse pra fora, ia ficar errado. Separo aqui, lembrando de acrescentar folga de costura em todos os locais onde vai entrar costura, exceto aqui no meio, que eu já acrescentei a folga do zíper. A cintura, eu vou colocar um cós. Então, eu vou vir aqui, colocar uma palhinha, na verdade, separando a saia da blusa. Então, eu vou vir aqui, olha, vou esquadrar pra ficar bem certinho. E vou colocar uma altura de 6 centímetros. Coloco aqui a minha cintura, dividido por 4, né? Eu vou fazer esse retângulo aqui pra ser a minha palhinha. Aqui é a dobra, tá? Em um dos lados vai ser a dobra do tecido. Vou cortar uma vez na dobra do tecido pra frente e duas vezes separado pras costas. E nas costas eu vou acrescentar os 2 centímetros de transpasse pro zíper. Então, pras costas eu vou cortar aqui, ó. Pra parte de baixo, você pode colocar uma saia reta, uma saia vazê, um short, uma pantacur, uma calça, enfim, você pode colocar o modelo que você quiser embaixo. Eu vou botar uma saia rabo de peixe. Já tem aqui no canal um vídeo com uma saia rabo de peixe tradicional. E tem uma que a parte de trás, ela é mullet, ela é maior. Eu vou marcar a altura da minha saia, onde eu quero que inicie o babado. Então, eu quero uma saia de 36 centímetros de altura. Vou esquadrar aqui com o próprio molde. Aqui, então, eu vou começar o meu babadinho, tá? Que é como se fosse uma sainha godê encaixada aqui embaixo. Então, eu vou usar esse mesmo molde. Sendo que pra frente eu vou cortar uma vez na dobra do tecido pra frente e duas vezes pras costas, tá? E eu vou acrescentar os 2 centímetros de transpasse na parte de trás. Aqui na minha cintura, ela tem que estar
com a mesma medida do cozinho, marquei o meio da minha cintura e eu tenho 4 centímetros a mais. Ó, a minha cintura, a quarta parte é 17. Então eu tenho 4 centímetros a mais aqui, eu preciso ajustar para essa cintura ficar certinha com a parte de cima. Vou colocar uma pence de 2 centímetros, profundidade. Vou colocar uma altura de 10 centímetros de pence. E os outros 2 centímetros que vão ficar aqui faltando, eu vou tirar aqui na lateral. Então aqui eu já tenho a quarta parte da minha cintura mais 2 centímetros de pence. Com o próprio molde base, eu venho aqui e refaço essa curvatura aqui. Quando eu fechar essa pence aqui, eu vou ter o valor da minha cintura certinho. Pra fazer o babadinho, gente, é a mesma coisa que fazer uma saia godê. Então, meu papel tá dobrado. Aqui, ó, aqui tem a dobra do tecido. Eu vou pegar a medida dessa barrinha aqui, que é onde vai encaixar como se fosse a nossa cintura, né? Na hora de fazer a saia godê. Então, essa barra aqui, ela tá com 25 centímetros. Pra marcar a parte da abertura, eu vou marcando até chegar do outro lado. Desde a pontinha aqui até... Eu vou fazer um babadinho de 20 centímetros. Então, eu venho aqui a partir dessa marcação, vou colocar 22, já contando com a bainha, e vou fazer isso daqui. Aqui é o centro-costas. Se eu quiser, eu posso fazer a parte do centro-costas maior do que o centro-frente. Então, eu venho aqui, desço mais um pouquinho e encontro aqui com a parte da frente, tá? Ou eu deixo tudo de um jeito só. Vou fazer aqui um ajuste, eu vou vir aqui e vou medir, olha, pra cortar vai ficar melhor. Então, eu vou medir certinho aqui o que eu vou usar pra essa quarta parte e vou marcar aqui. Aqui tá na dobra, então eu tenho frente, vou cortar duas vezes essa peça aqui. No meu centrinho aqui da dobra do papel é o fio, então eu vou cortar aqui, ou eu corto duas vezes ou eu corto uma vez aqui na dobra do tecido. Esse modelo eu escolhi essa lese, com essa corzinha de um amarelo bem clarinho. Você pode escolher qualquer tipo de tecido plano que tenha um caimento mais levinho, que seja de uma composição de algodão. Então, a viscose, a tricoline, a popeline, você pode escolher para poder fazer esse modelo. Vou iniciar aqui a costura fechando as peças das alcinhas. Então, eu tenho aqui as duas alças. Vou costurar aqui, ó, direito com direito. Vou fazer uma alça mais grossinha. Então, aqui na parte maior eu fecho e depois reviro. Aqui na alça que vai ser a amarração da parte central, decorativa, eu também vou fechar aqui. Eu cortei uma tira grandinha e nas pontinhas dela eu dobrei ao meio, depois dobrei ao meio de novo e arredondei aqui fazendo essa pontinha, tá? Vou dobrar direito com direito, vou fechar tudo, mas eu vou deixar uma aberturinha no meio para poder revirar. Agora eu tô passando ferro para poder deixá-las bem assentadinhas. Vou começar a montagem da peça pela frente, então aqui eu tenho a minha frente central e aqui temos a frente lateral, dessa forma aqui. Vou colocar direito com direito e vou passar uma costura só na reta, porque como a gente vai ter essa peça da frente forradinha, então a gente não precisa fazer acabamento de overlock. Então passar uma costura aqui na peça externa e no forro. Como aqui tem um formato curvo, eu já vou segurar aqui no finalzinho para poder dar uma leve esticadinha e essa curva se acomodar aqui e dar tudo certo. Tá aqui o busto montado, ó. Agora a gente vai colocar aquela pecinha aqui do centro, que é essa daqui. Eu preciso fazer um acabamento aqui em cima, que é onde vai ficar aparecendo. Eu tenho aqui uma pontinha de tecido, ó. Esse tecido de lese, ele tem o barrado de um lado e do outro ele vem liso assim. Foi onde eu cortei essa pecinha aqui e as alças, pra não pegar esse bordado, tá? Por isso que tem essa parte lisa. Então eu vou fazer um viezinho aqui mesmo. Então eu vou costurar pelo avesso. E aí eu puxo aqui pra frente, ó. Dobro a outra metadinha que ficou aparecendo. E depois dobro por cima da costura de montagem. Não puxo tudo, eu vou dobrar só aqui em cima da costura de montagem, que vai ficar metadinha pra cada lado. Então, eu tenho aqui esse acabamento. Aqui, onde vão ser as alças, eu já vou prender. Eu posso passar um pesponto aqui nessa costura ou não. Eu vou deixar a minha alça com costura pra cima, tá? Porque quando eu vestir, ela vai fazer isso daqui. Vai ficar pra dentro a parte da costura. Então, eu já vou posicionar aqui com uma costurinha reta. Vou deixar essa alça aqui dentro. Uma dica que eu dou é vocês tomarem cuidado na hora de costurar, que fazer essa etapa da parte lateral da frente com a parte central, para vocês não confundirem o corte do decote com o corte aqui de baixo, tá? Porque eu quase inverti. Então, ó, a parte mais acentuada é para baixo, senão vocês vão prender ao contrário. Então, direito com direito, eu já vou alfinetar aqui no lugar certinho. O meio tem que estar bem centralizado, o decote não ficar torto.
Aqui embaixo, eu vou posicionar essa pecinha aqui. Gente, ó, não tem como. Aqui no meio vai ter que ter um recorte, tá? Então, agora na hora da montagem, eu percebi que a gente precisa fazer um recorte aqui no meio. E essa costura não vai aparecer por conta do lacinho que a gente vai dar. Então, vocês vão perceber isso. Porque não tem como a gente fazer o acabamento aqui sem deixar essa peça separada, tá? Então, eu vou dobrar aqui ao meio e vou separar no centro frente. Então, lá na modelagem, vocês já podem colocar isso, tá? Que é separado e já cortar fora da dobra. Pronto, agora eu vou medir aqui qual é a altura que eu vou encaixar isso daqui. Então, eu já tenho aqui a altura, ó, vou dar um pique pra eu saber exatamente onde que eu vou encaixar. E aí, eu vou prender separadamente. Então, eu venho aqui, posiciono essa pecinha e depois eu venho com o forro. Minha alça tem que estar aqui pra dentro, bem quietinha. Então, agora eu posso costurar a minha cava, o decote, o centro e desço. Tá aqui, eu posso revirar ou por baixo ou pela lateral aqui. Então, eu só vou puxar. Vou tirar aqui o excesso de alça que ficou pra dentro. Então, ó, vocês vão entender agora por que que eu precisei fazer esse corte aqui no meio. Porque aqui, porque vejam bem, aqui termina o meu centro frente. Então, esse pedacinho aqui que vai ficar com a pele de fora, eu não tinha como fazer o acabamento aqui se eu não tivesse esse recorte. Então, eu consegui costurar tudo e ficou ok. Era exatamente isso que eu queria. Agora, eu vou encaixar essa parte aqui do lado de cá. Ó, já preparei aqui a minha peça, vai ficar dessa forma aqui. Lembrando de posicionar a alça do lado certo, olha, com a dobrinha pra dentro, com a costura pra dentro. Então, esse aqui é o meu direito, é o que vai ficar pra fora. Então, eu vou pegar essa peça, vou colocar aqui e ela vai ficar guardadinha aqui dentro dela. Eu posso até alfinetar com um alfinete bem grandinho pra ela não sair do lugar aqui, ó. Agora aqui eu já tenho o pique de onde vai iniciar o outro lado aqui dessa bandinha. Eu vou passar uma costura reta aqui pra não correr o risco dela sair. Pronto, eu passei uma costurinha reta aqui e toda a peça vai ficar bem aqui no meio. Venho com o meu forro por cima e vou fazer a mesma coisa. Só tenho que tomar cuidado pra não pegar nenhum pontinho do que tá por dentro. Então, eu coloco alfinetes, deixo tudo arrumadinho e depois venho costurando da mesma forma. Cava, decote, centro, frente e esse meinho aqui. A parte de baixo, a lateral, eu não costuro. Pronto, ó. Tenho aqui, então, a minha peça fechadinha, vou revirar. É claro que eu errei, né, gente? Eu tinha que prender também o decote. Vou abrir um dos decotes, então vocês podem ver que também erro, tá, pessoal? Claro que eu errei, né, gente? Porque como que vai fazer? Como é que vai fechar aqui o decote, né? Vamos abrir só esse pedacinho aqui do centro frente, só de um dos lados. Gente do céu, como é que eu não percebi isso antes? Como que eu vou fechar o centro frente, gente? Pelo amor de Deus. Então, vocês já sabem, né? Quando forem fazer essa parte aqui, não fechem o centro frente. Porque a gente tem que embutir. Pronto, a minha peça tá bonitinha aqui. Olha aqui o acabamento, como ficou bonito. Então, ele tem que ficar mesmo aqui, olha, dentro dessas duas peças. Agora, a gente vai embutir, né, gente? A parte da frente central. Então, ó, eu vou botar minha mão aqui dentro de uma das peças na lateral, igual eu faço com o ombro. Pego a outra peça e puxo pra dentro. Então, a gente só centralizar aqui os cantinhos certinho e passar uma costura aqui. Pronto, minha gente. Agora sim tá certo. Agora a gente vai abrir. Tcharam! Agora sim, centro frente colocado, alças e o acabamento aqui. Pronto, a parte da frente tá finalizada. Vamos agora para a parte de trás. Então, eu tenho aqui as peças do centro costas e das costas laterais. Eu ia cortar 4 vezes, mas decidi cortar a parte de trás uma vez só para a peça não ficar muito pesada. E dá para fazer dessa forma também. Então, eu tenho aqui costas centrais e as costas laterais. A parte inclinada é para fora, então eu tenho aqui a parte retinha casando aqui. E vou passar uma costura aqui. Aqui, como não vai ter forro, aí sim eu preciso da reta do overlock para dar acabamento. Vou prender o elástico aqui mesmo no ultralock. Você pode fazer no overlock ou no zigue-zague. Eu cortei uma tira, pega um pouco a mais da metade, olha. Eu não vou vir até aqui, no finalzinho onde vai passar o zíper, tá? Eu vou parar 2 centímetros antes aqui do final. E é óbvio, né, que eu tenho que costurar pelo avesso.
Vai ficar assim dos dois lados, só que aqui, não tem problema que ficou faltando aqui, porque a gente vai virar para poder rebater. Tenho aqui então a minha peça da frente, vou pegar a peça das costas e vou posicionar aqui a lateral com lateral. Vou virar aqui o acabamento do elástico e vou rebater com a costura reta. Agora sim, com o acabamento do elástico finalizado, eu vou colocar as laterais aqui direito com direito. Cuidado para não prender o direito das costas no avesso da peça. Então você tem que ver pela posição das alças. A parte que tem a costura fica para baixo, então essa parte aqui é o avesso, tá? Então eu vou colocar aqui direito com direito. Vou pegar minha peça da frente, vou abrir. Se você quiser, você pode fazer um pesponto rente à borda de montagem aqui de todo o contorno da peça no avesso, mas eu não tô a fim de fazer, gente. Então eu vou virar assim, ó, e vou embutir essa costura. Então a minha peça de trás, a minha lateral de trás, ela vai ficar aqui, ó, entre as duas peças da lateral da frente. Então ajeito aqui bonitinho e vou costurar aqui, só na reta. Então tá aqui, ó, minha peça. Vou abrir, vocês vão ver que a costura vai estar bem embutida. Ó, aqui é o avesso da minha peça, ó, ficou limpinho, tá vendo? E o direito. Porque a minha costura, ela tá toda aqui por dentro da lateral da frente. Então vou fazer a mesma coisa do outro lado. Então aqui tá o avesso da minha peça, ó. Com as duas laterais, sem nenhuma costura aparecendo. Isso valoriza a peça, agrega valor. Então a sua costura fica muito mais bonita. Então aqui, ó, atrás, quando eu fui pra máquina pregar o elástico, eu já fiz um chuliado no centro das costas. Aqui depois, na hora da prova, eu vou ver a altura que eu vou prender aqui as minhas alças. Então eu já vou prender mais ou menos aqui. A posição delas eu coloco antes dessa costura aqui de união da peça de trás, ainda na peça central das costas, mas a altura a gente tem que regular na hora da prova. Pronto, parte superior finalizada. Vamos então para a parte inferior. Pronto, aqui então vou colocar o meu cós. Eu cortei aqui a peça do cós da frente inteira e a parte do cós de trás separado. Então eu vou unir aqui, ó, veja que tem a folga de costura. Coloco direito com direito nas laterais e passo uma costura reta. Vou marcar aqui o centro do cós da frente, tanto na parte de cima que vai encaixar aqui, quanto na parte de baixo que vai encaixar na saia. Então eu tenho aqui o centro. Ah, eu vou costurar também aqui no overlock, porque como não tem forro, isso aqui vai ficar aparecendo. Prontinho, fiz o acabamento no overlock. Agora eu vou unir o centro do cós com o centro dessa pecinha aqui. Então tá aqui marcado bem no meio. Vou colocar pra cima. Vou casar tanto o centro quanto as costuras das laterais e passar uma costura aqui na reta e no overlock. Vou aproveitar que eu tô aqui no overlock e já vou fechar as laterais do forro da minha saia. Então eu cortei aqui a minha saia com um comprimento um pouquinho menor na malha elanca, ó, que essa malha é bem fininha. Ela inclusive, se puxar muito, ela esgaça, tá vendo, ó? No caso dessa malha, ela não enrola, mas se você estiver usando uma malha muito fininha ou uma viscolacra que enrola, eu sugiro que você passe um chuliado aqui no overlock. Aqui eu tô com a minha saia da frente e eu vou fechar as duas pences que tem aqui. E na parte de trás eu também tenho uma pence marcada aqui. Fechei as pences da frente, agora eu vou unir com a peça de trás, direito com direito. Vou fechar aqui nas laterais e já vou passar o acabamento de chuliado aqui no centro das costas, onde também vai entrar o zíper. Aqui eu tenho a peça do babado, da parte de baixo da saia. Então eu vou colocar direito com direito e vou fechar as duas laterais. Aqui no centro costas, eu precisei fechar um pouquinho aqui na abertura central das costas para poder encaixar o babado. Vou encontrar o centro dessa peça e vou encontrar o centro aqui também dessas daqui. Aqui atrás eu já tenho a costura, na frente eu vou dar um pique, vou posicionar assim, que é a forma que vai ficar, e vou jogar por cima. Vou unir então as costuras das laterais e vou alfinetar todo o contorno. E agora é só costurar em todo o contorno. Já costurei aqui, pronto, já prendi a barrinha na saia. E como eu já tenho aqui o meu comprimento definido, eu já fiz o chuliado aqui na parte de baixo, que é esse acabamentozinho aqui no overlock, que a gente dá pra não desfiar, olha. Então aqui já tá feito, eu só vou virar aqui uma vez e vou passar uma costura reta aqui.
Agora eu vou juntar a parte de cima com a parte de baixo. Então aqui eu já tenho o centro da minha saia e tenho também o centro aqui do meu cós. Então eu vou colocar direito com direito, vou alfinetar todo o contorno. É importante casar as costuras das laterais e do centro. Aqui eu uni apenas com uma costura reta, porque agora a gente vai dar acabamento com o forro no overlock. Então da mesma forma eu vou centralizar aqui a cintura do forro e não vai ser diferente. Eu só vou posicionar a forma certa que eu quero que ele fique na minha peça, que é dessa forma aqui. Quando eu olhar por dentro da minha peça, eu quero que a costura fique assim, ó, o lado direito pra fora. Então eu vou ter aqui avesso com avesso. Vou pegar o meu forro e vou jogar por cima dessa forma e vou encontrar aqui, ó, o meio. Já posicionei, da mesma forma é só alfinetar e passar no overlock. Fiz aqui a minha costura. Dessa forma aqui estava posicionado na hora de costurar. Agora eu vou jogar meu forro todo pra dentro e vamos ver como vai ficar a nossa peça. Então, olha, quando eu olhar aqui por dentro da minha peça, no avesso, eu tenho a minha cintura com a costura embutida e também a união do forro aqui na lateral, também bem limpinho. Tá? Eu poderia ter cortado aqui essa pala na dobra do tecido e também embutido essa costura aqui. Daí não ia aparecer costura nenhuma. Mas o tecido é muito grosso, ia ficar muito pesado, tá? Então, gente, isso daqui é um acabamento a nível indústria, tá? Então vocês podem ver que quase não tem costura aparecendo. Quanto mais costura embutida você fizer, mais valorizada e caprichada fica a sua peça. Então, vamos finalizar aqui. Aqui no centro frente, eu vou colocar aquele lacinho, aquela tirinha que eu fiz no início. Então é só vir aqui e dar um lacinho. Isso aqui vai esconder essa costura do centro frente, que não tem problema nenhum aparecer, mas vai dar mais desenho pro busto, tá vendo? Olha. Então vai ficar assim. E além de ter aumentado essa abertura aqui, fez um desenho mais bonitinho no busto, deu um franzidinho aqui. Então você tem a opção de usar com essa parte aqui ou não. Tá tudo bem bonitinho. Agora a gente vai colocar o zíper para finalizar a nossa peça. Então aqui eu vou colocar o zíper invisível, que já tem passo a passo aqui no canal. Esse tutorial aqui já tá bem extenso, então eu vou pular essa parte aqui no vídeo, vou deixar linkado pra vocês o passo a passo de como prender o zíper invisível. Eu acredito que muitos de vocês já sabem. A única dica que eu preciso dar pra vocês é que vocês têm que centralizar isso aqui, ó. A parte aqui do cós tem que estar na mesma direção. Então tem que tomar cuidado pra no final vocês não fazerem isso daqui. Não ficar desalinhado, tá? Porque aí a sua peça fica com a costura com defeito. Então, centraliza essa parte. Aqui em cima também tem que ter a mesma altura, tá? E aí você vai ter um resultado positivo desde a sua modelagem. Então, desde o início você fizer uma modelagem bem desenhada, bem esquadrada, com o mesmo tamanho, na hora do corte você fizer tudo direitinho, chegar aqui, você não vai ter problema, tá bom? E aí a gente, depois que prender o zíper, termina de fechar a parte da saia. Vou fazer a prova para poder marcar aqui só a altura da alça e só vou prender aqui com um vai e vem e o nosso modelo está finalizado. Through the highways, till my shadow turns to sun rays, and I...